senta bem. Oh, ah. Então sarra a bunda no chão, bunda no chão. Então sarra, então sarra. Não, tô buguei. Fica aqui em mim, Anderson. Fica aqui em mim, Anderson. Eu buguei. Certo? Eu tenho certeza que tem casa naquela casa ali. Tem cara, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Tá indo pra você. Oi? Boa, Anderson. O cara tava pulando e não tava dando pra me mirar mesmo. Tá bom. Ah, tem escudo? Grande? Tenho dois aqui. Tem três ainda. Quem botou, Anderson? Vem cá, vem cá, vem cá. Ó, abriu o airdrop. Beleza, eu tenho certeza que tem cara aqui ainda. Ou não. As balas aqui. Essa outra pistola aqui. Johnny, bala. Eu peguei 800 balas aqui, até mais, eu acho. Anderson, é corrido. Primeiro morri, não foi? Foi visto. Quem que foi o primeiro que tomou? O cara saiu. Falta quanto? Falta... 7? Não. 7 não. Ixi. 6. Falta 5. Tem cara em cima das árvores, tem cara aí subindo em cima das árvores, velho. Acabei de ver os caras do escadão dos caras aqui subindo em cima das árvores. Tem um airdrop de metal. É. Ai, não escorrega. Pô, assim não, cara. Mas vai fazer uma sub azul. Vem mais uma dourada. Ou tem kit médico aí, pelo menos dá um baixo. Casa. Ali o cara ali. Tem dois nele, ele não tá vendo. Três. Ele não tem que sair dele. Ele
fechou longe para isso. Ele ou eles? Nem dá. Opa. Calma, mano. Caralho, filho da puta. Olha que diabo. Não para de cair. Ai. Eu deixei ele ter uma esperança que ele me matar. Eu fiz 12 de novo, cara. Ah, não. Modo furtivo é fácil ganhar. Quem foi? Modo furtivo é. Uma coisa eu vou bater a porta. Né? Ah. Gosto de dormir tarde. Dormir tarde. Até tarde. Não, tô falando, não gosto de dormir até tarde. Dormir tarde não tem problema. Nossa, a Jane Bala tava chamando, não dava pra fazer a chamada dela. Bem. Vamos lá, gente. Eu vou ter que cair junto com o Dead, né? Pra ele morrer. É normal isso aqui, né? Pô, Dead. É normal, né? Eu vou ter que cair em cima desse morro, Dead. Não, foi uma escada. Largar de cair de cima desse morro, Dead. Mas toda hora vai cara aí também. É, tem um cara vindo, tem dois caras vindo junto. É, mas ele pegou a rampa comigo. Pula. Fodeu. Eles estão aí, esses dois em cima? Eu não, já vazei. Eu já peguei um rifle azul aqui. Mas se for pra lá pra trás da montanha, é fácil de pistão. Quem quer uma rajada azul? Tenha. Não. Nossa, ladrão. Eu tô vazando pra cá, Anderson. Pega aqui, ó. Oxi, sai fora daí, Ted. Nossa, o cara em cima da casa, cuidado. O que é esse aqui? Eu vou lhe ver se eu acho o Dead, né, Dead? Ali, cara, o Dead no chão. Ixi, tem nego pra caralho. Ali, sai daí, Anderson, sai daí, Anderson. Ih, fudeu.
Nossa, um squad. Isso que eu tava, por isso que eu falei pra tu correr daí. Mas não dá, eu não corro. Tô me tirando as costas, tem armadilha aqui. Me atiraram foi nas costas. Vem, vem, vem. Mais um, obrigado.